Quer aprender a criar um gráfico no formato de termômetro no Excel? Então esse vídeo é para você. O gráfico de termômetro no Excel ele pode ser uma boa maneira de representar dados quando você possui um valor real e um valor alvo, além de ser bem interessante para você incluir aí em dashboards nas suas planilhas. Eu sou Hermes Santos, do site excelwizy.com.br, e nesse vídeo eu vou te mostrar um breve passo a passo de como criar um modelo de gráfico no formato de termômetro no Excel. Vamos nessa? Bom, então como esse modelo de gráfico ele é indicado para você representar valores reais e valores alvos, então eu vou usar como exemplo uma planilha de doações, onde eu pretendo arrecadar um determinado valor, que é o meu valor alvo. Então o primeiro passo para criar um gráfico de termômetro no Excel é eu simplesmente ter os dados para o valor atual e o valor alvo, conforme eu tenho aqui na minha planilha. Ou seja, nesse caso aqui, eu pretendo arrecadar R$ 2.000, que é a minha meta, e o meu valor real é o quanto eu já tenho arrecadado. Eu tenho aqui na minha coluna A a relação do quanto eu já recebi em doações, e aqui na célula C3 a soma de todas essas doações que representam o meu valor atual. Então eu vou selecionar os pontos de dados, que é o meu valor atual e a minha meta, e eu vou aqui na guia Inserir Gráficos, e escolho o gráfico de coluna. Colunas agrupadas. E aí note que o Excel ele vai inserir um gráfico com duas barras. Feito isso, você vai selecionar o gráfico e aqui na guia Design, você vai clicar em Alternar linha e coluna. Ao fazer isso, observe que o gráfico ele vai mudar de cor. Agora você vai clicar com o botão direito do mouse na barra de valores que representa a sua meta, nesse caso aqui a barra na cor laranja, e vai selecionar a opção Formatar ponto de dados. Talvez apareça o nome Formatar Séries de Dados aí no seu Excel. Nesse caso é a mesma opção, ok? Aqui no painel de Formatar Série de Dados ou na caixa de diálogos, se você estiver usando o Excel 2010 ou 2007, você vai selecionar Eixo Secundário nas opções de série. Isso fará com que ambas as barras se alinhem uma sobre a outra. No próximo passo, observe que existem dois eixos verticais com valores diferentes. Clique com o botão direito do mouse aqui no eixo vertical da esquerda e selecione a opção Formatar Eixo. Aqui no painel de formatação do eixo, você vai alterar o valor limite máximo para o valor da sua meta. Então, no meu caso, vou deixar com o valor máximo de R$ 2.000, que é o valor da minha meta. E aí, eu vou fazer o mesmo processo no eixo da direita. Ou seja, eu vou clicar com o botão direito do mouse sobre o eixo e escolher a opção Formatar Eixo. E aqui no painel, eu vou definir o valor máximo como 2.000. No próximo passo, eu vou clicar com o botão direito do mouse sobre a barra superior, aqui no gráfico, e vou selecionar a opção Formatar Série de Dados. Eu vou aqui nessa opção de linha de preenchimento, com o ícone de balde de tinta. Em preenchimento, eu vou deixar sem preenchimento. E em borda eu vou deixar linha sólida. Eu posso ajustar também a largura da minha linha para deixá-la um pouco mais grossa. Em seguida, eu vou excluir o título do gráfico, as linhas de grade e a legenda e o eixo direito. E aí eu vou clicar com o botão direito do mouse aqui no meu eixo da esquerda e eu vou novamente na opção Formatar Eixo. Aqui no painel eu vou selecionar a opção Marcas de Escala. E em tipo principal, eu vou selecionar como interno. Eu vou clicar aqui no ícone de linha de preenchimento e vou aumentar um pouco a espessura da linha do meu eixo. Agora eu vou redimensionar o meu gráfico para que ele se pareça com um termômetro. Eu vou remover também essa borda cinza, clicando aqui na área do gráfico com o botão direito, escolhendo a opção Formatar Área de Plotagem. E aqui em borda, eu vou deixar sem linha. E para finalizar, agora eu vou acessar a guia Inserir Formas e vou inserir um círculo. Deixe esse círculo com a mesma cor do seu gráfico de termômetro. E aí eu vou alinhá-lo até a parte inferior do gráfico. Então isso vai dar uma aparência ainda maior de um termômetro. E aí, para a gente testar o nosso gráfico, basta eu inserir aqui os valores de doações e à medida que os valores são doados, o meu gráfico ele vai subindo até atingir a minha meta. Observe que nesse tutorial eu basicamente só ensinei como que você pode criar esse modelo de gráfico, mas você pode usar aí a sua criatividade para você formatar ele da maneira como você
quiser. Então essa é a dica de hoje. Eu espero que você tenha gostado desse tutorial. Comente aí abaixo se você já conhecia esse tipo de gráfico. Se você gostou, clique em gostei e se inscreva no canal para continuar conferindo mais dicas de Excel. Eu fico por aqui, um abraço e até a próxima.